Na praia, nós fizemos um estágio de pré-iniciação de um noviço, né? É uma pessoa de Iemanjá que está se iniciando na cultura afro-candomblé. Como ele é feito de Iemanjá, ele vai fazer Iemanjá, nós levamos ele ao mar para apresentar Olokun, que é o pai de Iemanjá, senhor dos oceanos. Candomblé é uma cultura propriamente brasileira, mas se originou na África, né? Nós somos da região do Benin, na Nigéria, nossa nação é Queto, e ali ele estava fazendo uma preparação, né, para ser iniciado. Porque no Brasil, Iemanjá é cultuada no mar, mas o culto de Iemanjá, ele tem origem a Beocutá, na África. O neófito, ele passa por uma série chama-se de ebós. Ebós quer dizer o quê? Limpeza no popular, né? São várias limpezas. Então a gente tem que limpar o neófito de todas as impurezas do mundo, né? Não só desse mundo, mas também do espiritual. Então essa série de limpezas é para limpar todos os karmas que o neófito vem trazendo, não só dessa vida, mas de outras vidas também. Porque esse momento de encontro com seu Deus interior, com sua divindade interior, com seu orixá, ele tem que estar puro, ele tem que estar liberto de todas essas cargas que se absorvem no decorrer da vida. Esse contato pode se manifestar através de uma forte emoção, através de um choro. Então isso é bom, é o primeiro contato que aquela energia entrou no seu coração. A filosofia do candomblé, da cultura iorubá, é mostrar que nós somos partes integrantes da natureza. Nós estamos contextualizados dentro do processo da natureza, né? Nós não somos mais nem somos menos que os animais, que as plantas, que as árvores, que os ventos, que o fogo. Todos nos integramos num contexto só.
Então, eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho da nossa casa, como é composto a comunidade, né? Como é que é o terreiro de candomblé, ele é formado aqui no Brasil. Que tem uma grande diferença Brasil-África, né? Aqui no Brasil, a gente tem um candomblé, existe uma mistura com alguns artigos da Umbanda, devido à nossa raiz brasileira. Aqui na porta, nós temos um Exu, que é um guardião. Tá? Ele é um guardião da casa, chama-se Exu Onã, que é o Exu dos bons caminhos. Ninguém entra nessa casa sem passar por esse guardião, porque se você vem com alguma energia negativa da rua, ele vai absorver. A energia pode até entrar, mas ele absorve 90% e já dá uma ajuda. Então eu digo que só em entrar numa casa de axé, você já se renova, né? Nós temos aqui Ogum, que é um orixá bem difundido no Brasil, né? Ogum, orixá da metalurgia, orixá dos caminhos também, da luta, da guerra. Ogum é responsável por aquele espírito bélico que nós temos, que nos faz acordar e dormir todos os dias, tá? Aqui nós temos o orixá Oiá, que é Inhansã, orixá dos ventos, das tempestades, senhora dos nove céus. Por que é que Inhansã mora na entrada do barracão? Inhansã é mãe dos Eguns, ela é mãe dos desencarnados, né? Quando a gente desencarna, Inhansã é que vai designar para qual céu nós iremos. Segundo a cultura africana, nós existem nove céus. Oyá Messá Orun, senhora dos nove céus. Então, ela quem determina qual céu que a gente vai, né? Quanto mais alto o céu, mais evoluído nós estamos espiritualmente. E ela não permite que os maus espíritos adentrem do recinto sagrado, tá? Certo. Então, esses são os orixás de defesa da casa. Aí nós vamos aqui para o quarto. Depois eu vou mostrar um pouco da Umbanda também, porque nós temos também uma ligação com a Umbanda muito grande aqui, devido, como eu falei, Brasil, né? Então, aqui nós temos os mestres brasileiros, né? Nós temos aqui o mestre Zé Pilintra, que é um mestre nordestino que foi para o Rio de Janeiro e seu culto é muito difundido. Mas, Babaléu, por que a mistura da Umbanda com o candomblé? Não tem, algumas pessoas conseguem levar só o candomblé no Brasil, mas vai ficar uma brecha, porque assim, nós não temos como cultuar só a religião africana, porque nossa raiz é brasileira. A pagelança, os primeiros donos da terra Brasil são os índios. Então, antes dos negros chegarem aqui, os índios já existiam, né? Então, algumas casas de candomblé difundem ou fundem um pouco de cada coisa para poder atender a todo mundo. Porque vai ter quem queira conversar com o orixá, mas vai ter também quem queira conversar com o seu Zé Pilintra, com a Pombagira, com o Caboclo e com o Preto Velho. Aí entra a parte da Umbanda, né? Nós temos aqui seu Zé Pilintra, nós temos aqui seu Negro Gesso, que é uma entidade brasileira, nós temos aqui seu Negro Chico, que é uma entidade, um mestre brasileiro, Chiquita Preta, que é uma entidade do Codó, do Maranhão, mestre Malunguinho, mestre Juremeiro muito divulgado, muito conhecido também no Nordeste. Então essa é a nossa parte de Umbanda. Nós temos aqui as mães ancestres, né? São as primeiras mulheres do mundo, né? São as feiticeiras do candomblé, né? Elas quem deram origem ao universo. Foi do ventre delas que o mundo surgiu. E a mim, Oxorongá, e a mim, Abá, né? São as grandes mães do universo. E aqui nós vamos, aqui é onde nós realizamos os nossos rituais. Eu vou mostrar agora o quarto de Oxalá. Aqui é o quarto de Oxalá, é um recinto, pode entrar, um recinto sagrado, onde moram alguns dos nossos orixás, né? Aqui é Iemanjá, Iassessum, aqui é Oxalufã, que é o Oxalá na sua fase mais velha, ali é Oxalá Guiã, que é o Oxalá na fase dele mais nova, jovem guerreiro, né? Aqui é Babá Ipejá, que é um Oxalá que é pescador, ele mora com Iemanjá no mar, ele pesca, ele ajuda Iemanjá a pescar. E aqui são divindades de filhos de santo, né? Pessoas que estão na casa, que vêm limpar, que vêm cuidar, que vêm zelar. Aqui chama-se Ojubós, chama-se assentamentos de orixás.
É onde a gente vai reverenciar nosso orixá. Entendeu? Quando os negros chegaram aqui, os índios já existiam. Então não tem como a gente deixar de louvar esse pessoal, esses seres místicos maravilhosos. Os índios, eles têm poder de cura, de crescimento, de abertura de caminhos. São os caboclos, os índios. O vento, ele é a maior manifestação que nós temos da presença de Oyá, que no Brasil chama-se Inhansã. É o orixá que tem mais caminhos a ser estudado e pesquisado, porque o vento que bate aqui não é o mesmo vento que bate lá. O vento que bate nas ondas do mar, Oyá Umberecê. Os ventos que batem nas águas de um rio, Oyá Onira. O vento gélido que corre dentro de um cemitério, Oyá Igbalé. Então, cada vento, cada sopro que bate num canto diferente é uma manifestação de uma Inhansã. Iaô, mamã, Oxum tá no Doriorio, que mamãe Soloro, que mamãe Soloro, longe de mamãe Iabatoroniodo, eriei, Oloxum Fidério, mãe, a mim quem xem, a minha dolá, a minha Oloxum Tibiririm Tibirirá, a senhora quer Ialode, Iapetebi, Iaojuru Milaifá, Ialode, Iaolomitutu, Iaocanimó, Oloxum. E Oxum é o orixá da vidência, Oxum é o orixá dona do jogo de búzio, Oxum é o orixá dono da minha vida, Oxum é o orixá dono da minha casa. O jogo de búzio é o nosso orientador, é o oráculo que nos orienta a seguirmos a nossa jornada na vida. É através do jogo de búzios que nós sabemos os caminhos que nos direcionam na vida. Interessante o que você está dizendo, Babaléu. Você pode me contar o seu próprio percurso de você Sim, hoje é pai de santo. Você pode me dizer isso. como? Posso. Algumas pessoas, quando chegam na minha casa, tomam um susto, né? Quando se ouve falar pai Léo, então as pessoas vêm procurando uma pessoa já de idade, um idoso. Eu me iniciei no candomblé com 18 anos de idade. Hoje eu tenho 41, então eu tenho 23, 24 anos de iniciado, eu faço esse ano. Então é uma trajetória bem extensa, né? Assim, eu estudei em colégio de padres. E venho de uma família praticamente toda evangélica. Então, naquele período, tudo foi muito difícil, aquele momento para mim, né? Porque eu fui trazido para o candomblé. Nós usamos um termo no candomblé que fala assim: ou você entra por amor, ou você entra pela dor, né? Então, assim, quando você entra por amor, é quando você gosta, quando você se identifica com a zoada do tambor. Sabe, o tambor atabaque, quando toca, ele toca na sua alma, nas suas raízes, e aquilo ali você vai se sentindo bem. Pela dor, é quando você passa por um problema, né? Seja de cunho de saúde, familiar, amoroso, financeiro, e você não consegue descobrir o motivo, entender o porquê de que você está passando aquilo. Então você procura o candomblé, ou a umbanda, ou a religião, para achar uma resposta, né? Para achar uma resposta. Então essas pessoas, elas são trazidas pela dor, né? Uma dor que lhe consome por dentro. E o orixá traz a resposta, né? O orixá vai explicar o porquê que ela está no mundo, porquê que ela faz parte da natureza, entendeu? Então tem esses dois caminhos a chegar ao orixá. Graças a Deus, o meu não foi pela dor. Eu entrei pelo orixá por identificação. Essa expressão africana me tocou muito forte dentro da minha alma, contra a vontade da minha mãe, que minha mãe hoje é falecida, e ela tinha assim um medo muito grande de que as pessoas iriam achar, né? Olha, criou o filho na época usa a expressão macumbeiro, né? Virou macumbeiro, que é uma coisa totalmente errada. Macumbeiro é quem toca macumba, que é um instrumento musical, né? Mas se generalizou, se vulgarizou, vamos dizer assim. Então, ela tinha esse grande medo, mas entrei no candomblé aos 18 anos de idade, fui iniciado para o orixá Oxum, pelas mãos da Yalorixá Zuleide de Iansã, que hoje ela mora em Rio Branco, no Acre, tá? Não concluí com ela, tomei minhas outras obrigações com a mãe Ilza de Oxum, em memória.
Ela que me outorgou o Babalorixá, ela que foi no jogo de búzios e falou assim: filho, você tem uma grande missão. Eu não sei se eu lhe parabenizo ou se eu me compadeço com a sua missão. Porque hoje em dia, você levar uma casa de candomblé num país como o Brasil, que não respeita as religiões, as diversidades em geral, né? Não só religiões, é muito difícil, né? Então, as pessoas, quando falam em candomblé, em umbanda, as pessoas já têm uma imagem negativa, já acham que está fazendo mal, é coisa do diabo. Para você ter uma ideia, o diabo nem existe no candomblé, porque o diabo é uma figura cristã. O diabo é uma figura cristã, então o diabo não existe no candomblé. A energia negativa mora dentro do nosso coração, o diabo mora dentro do nosso coração, né? Então, e finalizei minhas obrigações com o Babá Márcio de Oxoguiã, de Oxalá, que atualmente reside no Rio de Janeiro. Eu já estou com essa casa aberta aqui há 8 anos, em Fortaleza, aqui no Brasil, lutando, né? Para levar o nome da nossa religião, tirar dos muros, né? E propagar pelo mundo, para divulgar que nossa fé nem é mais nem é menos que a de ninguém. Nós temos uma fé própria, pessoal, e que merece ser ouvida, que merece ser vista. Hoje, algumas primas minhas aceitam, me tem no Facebook. Eu tenho uma prima que é do Santo Daime. Sim. Aí ela sempre fala comigo, né? E lá eles cultuam cabocla. Um dia ela me chama assim: primo, eu sou da cabocla Jurema. Me fala da cabocla Jurema. Eu digo assim: como é que você está conseguindo? Ela disse: primo, eu tive que me afastar do núcleo familiar. Porque, assim, no começo era só o Léo que tinha se desvirtuado. Mas você abriu um caminho, né? É, aí agora tem ela, né? E aí, e outros... Aí eu já tenho uma tia minha que já não é mais evangélica, agora é judia. Ai, é, judia. Então, se você vê, eu boto fotos do candomblé, ela comenta embaixo: lindo, lindo. Eu digo assim: como assim, né? Aí ela me chama assim: meu sobrinho amado, linda sua religião. Você vê como as coisas foram mudando. Mas eu tenho pessoas na minha família que não me dão um bom dia. Ah, que pena. E é bonito porque você realmente tinha uma missão. Porque você incluiu a diversidade dentro da sua própria família, dentro, que era um núcleo exclusivo evangélico. Exatamente. Né? Então você teve essa missão também. Exatamente. Inclusive, eu tenho uma tia que ela mandava para mim todo dia, ela mandava um salmo da Bíblia no Facebook para mim. Aí eu perguntava assim: qual igreja que você está frequentando? Aí eu, muito educado, não falava nada. Aí um dia eu disse assim: menino, olha. Eu digo: olha, tia, infelizmente, sua bênção, que eu tomo a bênção, isso é uma coisa do candomblé. O candomblé ensina a gente a tomar a bênção a todo mundo, né? Então, tia, sua bênção, lhe amo, mas eu acho assim, que a senhora está me afrontando, porque assim, eu não sou cristão, acho lindo os salmos, mas eu não sou cristão, e a senhora está me todo dia perguntando qual igreja que eu estou frequentando. A igreja que eu frequento é a minha casa. Meu santuário é meu quarto de santo. Minha hóstia consagrada é o meu acaçá. Que nós temos uma hóstia no candomblé, que é o acaçá, que é feito com farinha de milho branco, que é muito utilizado na África. Né? Porque aqui no Brasil, a bancada é 90% evangélica, né? No Senado. Tá? É. Então, a gente de candomblé, povo de terreiro, povo de santo, comunidade de axé, a gente está muito pouco representado. Mas nós acreditamos que hoje nós somos poucos, mas amanhã nós seremos muitos, né? Então, ainda existe muito os candomblecistas disfarçados, né? Porque não podem falar que é de orixá no trabalho, não podem falar que é de orixá na escola. Porque sofre de preconceito. Bullying, preconceito, não pode usar uma guia. Muitos usam a guia escondida por debaixo da blusa para ninguém ver. Entendeu? Olha em que país nós vivemos, que situação que você... Os negros, quando chegaram aqui, viviam escondidos, tocavam candomblé escondidos. E nós não mudamos muito. Estamos praticamente do mesmo jeito. Temos que fazer as coisas escondidas. Hoje, quando a gente vai fazer um ritual, nós temos que procurar um local deserto. Nós temos que sair à noite, na calada da noite, na madrugada, correndo risco. Porque tem pessoas ruins, tem marginais, meliantes, que roubam, que matam. Então é muita fé, minha amiga, para a gente sair de madrugada para fazer uma oferenda, para as pessoas não gritarem, não jogarem pedra, não, sabem? Não falarem mal.
Ei, baraboi, mujubá, libacoxé. E baraboi, mujubá, o moteco e cui, baraboi, mujubá. Depois que o neófito passa por todas as séries de limpeza, ritualísticas, ele vem para o terreiro e aí ele vai passar para o período de reclusão. São 7 dias que o neófito fica em reclusão. Ele não tem acesso à televisão, não tem acesso à rede social, só vai ter acesso à família de orixá, aqueles que estão dentro do terreiro. Nesses 7 dias ele vai estar sendo preparado para o batismo. Então, esses 7 dias é o momento que o neófito volta-se para dentro dele para ver o porquê da presença dele na Terra, o porquê que ele veio ao mundo. Peixe não é? Aí a Viana aqui achava que era Valentina. Aqui tinha um bem mansinho, mas foi embora, fugiu. Um cachorro? Não, uma sabiá. Ela era tão mansa que pegava nela tudo. Mas ela simplesmente, do jeito que ela vê, ela foi embora. Passou uns tempos aqui e depois foi-se embora. Que é cozido? Cozido. Ah, certo. Na outra panela, o que é na outra? Comida bem típica do Brasil, né? Carneiro. É, certo. Já que o feijão preto. É. Aí bateu com a mão bem na testa. O babaléu tá chegando, Nathalie? O babaléu tá chegando. Quer suco de manga? É? Quero não, obrigada. Tá ótimo. O babaléu tá chegando, já confirmou. Era um coelho que adotou um galo, tá bom?
só dava pra perguntar. Olá, Babaléo. Chegou. Vamos entrando, pessoal. Lá, boa tarde. É lindo. Olá, vamos entrando. Obrigado, boa tarde. É enorme. Prazer ver de novo. Olá, tudo bem? Olá, gente. Boa tarde. Tudo bom? Cadê o pavão? Tá vendo? O estado do Ceará foi um porto muito fraco de tráfico negreiro, né? Então o foco foi muito Salvador, Rio de Janeiro, né? Maranhão também, Maranhão, Pernambuco também, você vê que tem preconceito, mas é bem menos, né? Então algumas regiões que não foi tão forte essa chegada, né? Eu acho que ficou um pouco de resistência em relação às religiões afro, de matrizes africanas. A magia, ela nos envolve no dia a dia, né? A gente tem que acordar e dormir e vivenciar a presença da natureza, dos nossos orixás. Eu acordo, eu agradeço mais um dia, né? Faço a minha mojuba. O que é mojuba? É você agradecer aos seus ancestrais, né? Então você vai mojubar, você vai agradecer Babá Olojone. Quem é Babá Olojone? É o Senhor do Novo Amanhecer. É uma divindade que nos permite ver o novo nascer de um novo dia, né? Aquela divindade que renova nossas esperanças. E aí você agradece a Babá Olojone, agradece a Babá Olodumare, que é Deus, Obatalá, Ododua, Orumilá, que são os orixás, as divindades da criação do universo. E a minha Oxorongá, e vai agradecendo aos seus orixás, as suas divindades, para que aquele dia seja positivo, seja próspero, né?
Algumas pessoas, os orixás se manifestam de forma muito significante, né? Algumas pessoas você descobre já pelo arquétipo da pessoa, né? Por exemplo, os filhos de Ogum são guerreiros, natos, né? São pessoas altruístas que vão para frente, né? Os filhos de Iemanjá são zeladores por demais, cuidadores por demais. Então, alguns orixás você consegue designar pelo biotipo também, pelo jeito de ser da pessoa. Mas o ideal é que o jogo de búzios é quem revela o teu orixá, né? Porque às vezes você tem vários tipos de orixás que seguem a sua jornada. Você tem um orixá que é ancestral. O que é orixá ancestral? Aquele orixá que não é seu orixá, mas que acompanha a sua família por várias gerações, né? Vamos supor, eu sou de Oxum, a divindade das águas, da fertilidade, deusa do encanto, da vaidade, mas o meu orixá ancestral, que é o orixá que eu devo cuidar juntamente com o meu orixá, é Xangô. Por quê? Porque ele já acompanha a minha família já algumas gerações, né? Então a gente tem que saber qual é o nosso orixá de cabeça, que é aquele orixá que zela pelo nosso bem-estar, e qual é o orixá de ancestralidade. Então nós não só temos um orixá, nós temos vários orixás que estão com o objetivo de cuidar da nossa existência aqui na Terra. O candomblé, a gente não tem a visão da sexualidade, né? Filhos e filhas, diante dos nossos divindades, diante de Olodumare e dos nossos orixás, nós somos seres humanos, né? Indistinto de sexo masculino ou feminino. Então, você vai ver muito, por exemplo, um homem filho de Oxum, né? Uma mulher filha de Ogum. Isso não vai mexer na sexualidade, isso é muito bom esclarecer, né? Que algumas pessoas têm uma visão deturpada dessa lógica. Ah, porque é um homem filho de um orixá feminino, vai ter tendências homossexuais. Isso não existe. Não existe essa transformação para você entrar para o candomblé. Não, isso não é verdade. Ah, mulher filha de Ogum vai ter tendências mais masculinas. Não. Ela vai ser uma mulher mais destemida, a mulher vai se empoderar, porque Ogum é um orixá que guerreia, né? Ela tem atitudes masculinas de lutar, de guerrear, de cair em cima, de mostrar para que ela veio ao mundo, né? Tirar aquela capa de que a mulher é frágil, né? Uma filha de Ogum, ela não aceita ser colocada em segundo plano ou ser tida como a coitadinha, como a frágil, não. Ela é uma mulher que ela guerreia de frente a frente com os homens, né? Ela vai para a luta. Um homem de Oxum, ele quer dizer o quê? Que ele não é aquele homem que não chora, que não é sensível, né? O homem tem sensibilidade, ele também chora, ele também gosta de arte, de teatro, sabe? Por que que um homem, para ele mostrar sua masculinidade, ele não pode ser sensível, né? Sem que ele seja homossexual, isso não existe. Então, para o candomblé, isso não muda com a personalidade do iniciado, do neófito, não. Né? Cada um tem o seu jeito de ser e esse orixá chega para aprimorar suas aptidões. O candomblé é uma religião que agrega, que soma. Você vai notar muita presença de homossexuais no candomblé. Entendeu? Por quê? Porque o candomblé é uma religião que soma, a gente não discrimina porque a pessoa gosta de pessoas do mesmo sexo, ou porque a pessoa é negra, ou porque a pessoa é indiana, não. O candomblé, ele abraça, o orixá, ele abraça todas as classes sociais, desde da pessoa mais humilde, ao doutor, ao médico. O candomblé abraça o preto, o branco, o índio. O candomblé abraça todas as classes sociais, todos os tipos de família. É uma religião de agregar.
Aqui nós estamos às margens da Lagoa da Sapiranga, que é um local muito bonito aqui em Fortaleza, né? Fonte de existência, de subsistência para essas pessoas que vivem aqui, e para esses animais, essa vegetação rica. E a gente vai fazer uma oferenda para Oxum, né? Para vocês acompanharem um pouquinho do que é uma oferenda, né? A base do candomblé, a base da nossa, dos nossos trabalhos no candomblé é a culinária, né? Então isso é muito importante enfatizar. Nós, tudo que a gente vai fazer para as nossas divindades, nós fazemos muitas comidas. Então, isso já é uma coisa herdada dos nossos irmãos africanos, né? Que está na feijoada, no acarajé, no caruru, no vatapá, né? No abará, entendeu? No omolocum. Então, toda a base da nossa oferenda é a culinária. Então, eu sempre costumo dizer que nós passamos no candomblé mais tempo dentro da cozinha, na verdade, do que numa sala de candomblé, porque tudo se inicia na cozinha do orixá, né? Você vai fazer uma limpeza, você tem que fazer várias comidas para aquela pessoa se limpar. Então a gente vai fazer hoje uma oferenda com algumas frutas, para vocês observarem alguns cânticos em louvor a Oxum, para que vocês possam ver que magia, que ritual, que energia linda que tem os nossos orixás. Oxum é uma das divindades mais reverenciadas no Brasil e na África também, né? Oxum é o rio, é a água doce, é o amor, é a fecundidade, a fecundação, é a fertilidade. Sem Oxum ninguém vive, sem o amor de Oxum ninguém, o mundo não sobreviveria, né? Isso é muito, muito importante deixar bem enfático, porque na África o rio é a fonte de subsistência de várias aldeias, né? Então Oxum, ela quando chega ao Brasil, né, a vinda da África, trazida pelos nossos irmãos negros que foram arrancados naquele genocídio, né, que aconteceu, que foi a história da escravidão. Então, Oxum foi arrancada da África, vieram para o Brasil reis e rainhas, príncipes e princesas, foram tiradas de suas aldeias e trazidas aqui para a nossa terra. E aqui eles introduziram o culto aos nossos orixás. E Oxum, ela foi fundamental para que eles conseguissem manter e instituir algumas casas centenárias no Brasil, como nós temos o Gantuá na Bahia, a Casa Branca, né? Então foi fundamental esse amor, porque Oxum é amor, esse amor que mesmo depois de tanto açoite, mesmo depois de tanto massacre sofrido nesses navios, né, muitos foram dizimados e jogados ao mar, ainda um pouquinho de amor que chegou aqui, eles conseguiram plantar essa religião. O candomblé é uma religião de resistência. E nós resistimos até hoje, nós resistimos, tentamos permanecer, sabe? Tentamos manter viva a palavra, o amor dos nossos orixás. E Oxum, não só para mim, mas Oxum para todas as casas de candomblé, é um orixá fundamental, até para quem vai se iniciar, porque Oxum ela é o ventre. Libu se chama. Maior ou menor? Maior. Tem que ser o menor, chave da palavra.
Para você atuar no candomblé, você tem que ter uma iniciação sobre aquilo. Eu tenho um cargo, a qual é chamado Ogan. Ogan é como um tido o maestro do candomblé, a qual, dependendo do seu cargo e do seu posto entre eles, tem Onilu, que se toca tabaque, tem Alabê, que canta candomblé, tem Axogum, que é responsável pelas matanças dos bichos, a quais tem vários outros cargos de Ogan. Aí, dependendo do Ogan, ele tem o Pejigan, que é o primeiro Ogan da casa, qual cuida dos santos da casa, do Peji, que é o mais velho da casa, responsável por todos os Ogans. Então, o Ogan praticamente canta o candomblé, ele que leva o candomblé quando seu pai de santo está em transe. Ele que é o sacerdote da casa, ao qual está maestrando a cerimônia. Então, ele entoa cânticos, toques, para que os orixás venham em terra e dancem e mostrem sua cultura.
destino é nosso, né? O Lodumare, que é o senhor da adivinhação, é o dono do oráculo, ele tem vários destinos à disposição da humanidade. Então, o destino é nosso, a caneta está na nossa mão e a gente tem o poder de rabiscar esse destino, acertar, errar, apagar, refazer esse destino, porque nós somos seres humanos, nós somos partes integrantes da natureza e nós viemos ao mundo para aprender com nossos erros, para caminhar com os acertos, né? Amando, sofrendo coisas terríveis que a gente sofre e com isso a gente vai aprendendo a acertar na vida da gente. Então o candomblé prega isso, o amor. Vamos fazer parte de uma natureza. Quando todos nós nos unirmos em prol do bem, o mundo vai ser bem melhor.